Saída. Já tenta fazer o lançamento longo, inversão, bela visão do Zé Ivaldo, hein? Chegou bem na direita, lá vem Kelvin, tentar o cruzamento. Chega para fazer o corte o Cerutti, tem a primeira bola aérea, o primeiro escanteio para o Furacão, com 4 minutos jogados. Veja aí por outro ângulo, ele chega, o Cerutti chega para fazer o corte. Ele foi inteligente, podia tentar forçar o lance, mas esperou o corte. 5 minutos jogados nesse primeiro tempo, 0-0. Jadson, levantamento, na boca do gol, desvio de cabeça. Conseguiu ainda ganhar o lance o Nicolas. A bola acabou passando à direita do Wilson, bola para fora. Veja para outro ângulo, levantamento do Jadson. A bola passa ali pelo Felipe Aguilar. Os atleticanos em Araucária. Vamos pro jogo, o Furacão vai avançando. Vem o Nicolas no meio, Babi. Pé na direita, a bola passou por cima. Mas é isso que se espera, domina, arruma espaço e bate. Carimbou ali o Felipe Aguilar. A sobra é rubro negra, Babi ganha o lance. Abertura para o Carlos Eduardo. Só mais você, Carlos Eduardo. Vai para cima. Lá vem ele. Rabiscou para a perna direita. Procura espaço. Clareou. Procurou para bater. Bola para fora. Achei que teve um desvio. Jogou assim no sub-20. No sub-20. A gente já narrou vários jogos dele. Vem Nicolas. Levantou na boca do gol. Passa. Pelo Canezinho. A sobra do Kelvin. Novo levantamento. Babi. Para fora do gol. Mais uma vez, ele na bola aérea, sendo utilizado no centroavante, Matheus Babi. Bom levantamento do Kelvin, veja aí. A bola tirada aí. No meio do caminho, ele carimbou o Jadson. Tava ali ajudando a marcação, o Jadson não. Carimbou o Nicolas. Tem levantamento, bola na área. No limite, na hora providencial, o corte do Felipe Aguilar. Se passa por ele, logo abaixo, tava na pequena área, sozinho. Ele fez o movimento da cabeçada, veja aí, ó. Levantou, olha o Aguilar, no limite ele já estava posicionado. Atlético com 25, tem levantamento na boca do gol, Babi, sobrou, passa na boca do gol. Eu estava vendo o Aguilar empurrar, veja aí, ó. Olha, por muito pouco não conseguiu concretizar o movimento dentro da pequena área praticamente. Veja aí, o Jadson cobra, tem o desvio. Olha, por muito pouco mesmo, hein. Tenta o passe mais à frente com o Carlos Eduardo. Girou bem, bela bola. Abriu legal pro Kelvin na direita. Atenção, levantou na boca do gol. Sai o Wilson. Nicolas jogou no meio. Canezinho de bicicleta. Espalma o goleiro. Ia ser um gol antológico no clássico. Veja aí. Kelvin levanta, o Wilson tira do Babi. Nicolas consciente. Olha o Canezinho. Olha onde foi buscar, hein? Seria um golaço aqui na arena. Por outro ângulo, olha como domina. Vai a bike, olha só, hein? Foi buscar no limite o Wilson. Igor Paixão, abertura na direita para o Igor. Travado ainda assim, bateu para a defesa do Bento. Carlos Eduardo chegou para dar o bote. Eu acho que isso deu uma ajudada, porque veja aí, ó. Ainda assim ele consegue bater. E o Bento estava ligado para fazer a defesa. Boa defesa do goleirão do Bento. Ele que difícil. Vamos lá, segundo tempo, bola rolando. Mais 45 minutos de futebol. E já vem o Atlético atacando. É a primeira do Vitinho. Para cima dele, Vitinho. Rabiscou, rolou, atenção. Chegou batendo o carazinho para fora. De frente para o gol. De pé na direita, ele encheu o pé. E a bola passou, veja aí. Vitinho, a primeira dele. Foi para cima. Rabiscou. Rolou, vem o Canezinho de trás. Encheu o pé, a bola passou à direita do gol. Começamos bem o segundo tempo, faltou acertar o pé, mas já está atacando forte o time do Atlético. 2, o Igor. Levantamento de cabeça para fora. Vagninho saiu livre, praticamente de frente para o gol do Bento. Veja aí o levantamento do Igor. Olha o Vagninho. Parou a defesa nesse lance, hein, capitão. Cabeceou pra fora, o Bento só secou. Torceu bastante, foi pra fora. Sim. Foca o jogo, vai saindo Zé Ivaldo. Vamos pra cima. Passe no meio. Canezinho fez o corta-luz, fez bem. Jadson, abertura pro Kelvin, boa bola. Rolou pra trás, atenção, bateu travado na hora do chute. O Carlos Eduardo. A sobra do Alvarado. Lá vem o Atlético de novo. Jadson, abriu na direita. Outra vez o Kelvin, vai levantar. Pé na direita, bola na área, passou, sobrou, pra fora! Praticamente debaixo da trave o Nicolas. No levantamento, o zagueiro não acreditou, veja aí.
Passa por ele, o Nicolas foi lá e fechou. Por muito pouco, olha o zagueirão, hein? Levantamento do Kelvin. Opa, furou. E o kick da bola que matou o Nicolas. A marcação estava em cima, estava difícil. Carlos Eduardo buscou a jogada de linha de fundo. Marcação do Romário em cima dele. Busca o espaço, tentou o lance, tira a zaga. A sobra é do Kelvin. Capricha, Kelvin. Capricha, Kelvin. Levantou na boca do gol! Número 23 no levantamento do Kelvin. Capricha, Kelvin. Capricha, Kelvin. Caprichou, levantou na medida. Vitinho cabeceia. O Wilson tenta, toca, não tira. A bola vai pro fundo da rede. O Atlético abre o placar na arena. Vitinho, camisa número 23. Tem Adson na ponta esquerda. Volta com o Wilson. Babi foi apertar o Wilson. Não saiu, tá valendo. Babi ganhou o lance, quem sabe? Pra trás, Vitinho, clareou, pela direita, bateu pra fora! Já pensou? Faz o segundo agora, numa pichotada do Wilson. Fez uma força danada pra entregar agora o Wilson, hein? Veja aí, Babi foi lá, apertou, ganhou a jogada, a bola não saiu claramente. Ele rola pro Vitinho, e aí ele procura espaço e bate. Ele podia tocar ali pro Canezinho, mas na altura do campeonato fez o gol, não vai querer inversão de jogada. Zé Ivaldo. Tranquilo para fazer a cobertura. Sobra com o Nicolas. Lá vem de novo o Furacão. Vitinho abriu, boa bola para o Nicolas. Capricha, Nicolas. Pé na esquerda. Ela passa à esquerda do Wilson. Ele acompanhou, a bola passou. Tinha opção do Babi fechando. Tinha opção do Reinaldo entrando. Mas é, ainda assim a zaga cortou a primeira, cortou a segunda. Nessa não deu. Levantamento, Vagninho. Sobe em frente ao Felipe Aguilar, nada pôde fazer. O zagueiro tinha dois para marcar. E aí nisso ele consegue cabecear na diagonal. Não deu pro Bento. Placar igual na Arena Baixada. Gol do Coritiba, capitão. O Atlético baixou muito, né, suas linhas. Começou a tomar um pouco de sufoco ali. E eles começaram a jogar a bola dentro da área. Tem bons cabeceadores no Coritiba empatado. Mas o Atlético tem que voltar a jogar como começou a segunda parte, com velocidade e fazendo a pressão. E a gente falava, né, Marcel, que a bola era deles, é só isso, é só essa jogada, chuar a bola na área, tentar a cabeçada, conseguiram um gol de empate. Exato, Gustavo. Era a maneira que o Coritiba vinha buscando agressivar o Atlético Paranaense, agora eles conseguem o gol, muito também porque o Atlético acabou recuando, né? Mas agora o Atlético precisa voltar a jogar lá. E vai de novo Vitinho, defesa do Wilson. Conclua, Marcel, desculpa. Mas é isso, o Atlético precisa voltar a jogar com a intensidade que estava jogando, né? Até realizar o seu gol e pressionar. Uma dessa pode botar essa bola na área ou não, tocar rapidinho pelo meio. É isso, Canezinho. O Atlético vai tentando armar o seu jogo, tentando buscar a vitória no clássico. Marcinho, já corta pro meio. Boa bola à frente. Ajeitou para o Babi, sai do gol, Wilson! Era a bola para o Babi fazer para fechar esse placar, hein? Tenta sair para o jogo, William. Falta. Mas nós temos 43 minutos jogados. Vai ter emoção até o final, torcedor rubro-negro. Vamos torcer, fazer aquela energia positiva e cuidar atrás aí. Romário. Vai armando o time do Coritiba. Toca a bola. Tá no jogo Matheus. Salles 36. Vem contra-ataque. Vem contra-ataque do Atlético. Vitinho tentou forçar no meio. Se passa era o Aguilar que estava curtindo, uma de ponta direita, ele ia chegar fechando o cruzamento. Matheus Salles 36 está no jogo, viu, gente? Árbitro com medo de apitar aqui na arena, viu? Complicado. Vem pro jogo Atlético. Tenta armar o lance, Canezinho, Reinaldo, Marcinho domina, passe no meio pro Alvarado. É armar bem esse jogo, acertar esse passe, Vitinho, o Marcinho ficou caído, a batida! Meu Deus! A batida!
Huracán Arena! Na sobra, no segundo lance, Luciano Castan. Opa! Apita o árbitro! Não teve mais jogo, acabou! O Furacão, mais uma vez, vence o Clássico Atletiba. Vence por 2-1 com dois gols do Vitinho. Ufa, vou até respirar agora. 2 para o